Honey. Depois eu vou até a cúpula. Vamos estar em reunião. Bateria nota 10. Se eu soubesse da apresentação, eu podia até ter composto um samba-enredo sobre a vida do falecido. É, enterro sem samba seria funerário. Eu não sei se foi de propósito, doutor, mas o fim do batuque pareceu o coração do doutor parando. Pô, emocionante pra cacete. O que foi, Giovanni? Eu não tô me sentindo bem. Não? Vamos pro carro. É o calor, é o calor. Tá um bafo da porra. Parece até o arroto do capeta. Não, é sério, Marilene, é sério. Tudo bem, meu amor. O carro tá logo ali. Uma coisa que faz tu acredita. Calma. Quebrou o nosso ar-condicionado. Nós estamos sem ar-condicionado. Que calorzão desse. Puta que pariu. Polícia tá confessando crime no lugar de bandido, doutor. Vai passar, meu amor. Vai passar. Eu tô bem. Eu tô bem. Tá ótimo. Tá lindo, meu amor. Amanhã você vai estar em todos os jornais. Ai, meu Deus. Agora vamos logo pra você não se atrasar. Como é que você sabe da reunião? Reunião? Que reunião? Você falou de não se atrasar, se de... Reunião com a cúpula? É, de rotina, o pranteamento do falecido. Mas hoje você não pode. Não, eu não acredito que você esqueceu de novo. Mas é claro que eu não se esqueci. É que aconteceu esse imprevisto, se no caso de fazer um adiamento, afinal de contas, faleceu, faleceu. Não, mas hoje é o último dia. Você vai, Giovanni, você vai ter que ir. Não vou de jeito nenhum. Meus amigos, minhas amigas, a morte pode ser fulminante, mas a alegria há de vencer sempre, como dizia o meu amigo Atalho de Pombo, que vocês não conhecem, mas não tem a menor importância. Pombo ensinou o meu ofício e eu tenho certeza que todos vocês conhecem o meu trabalho. Eu faço o carnaval. Mas carnaval é um trabalho? Na sua opinião. Carnaval é bagunça. Meu pai se veste mulher e a gente vai pro bloco. Coitado. Você tá vestido fantasia agora? Eu nunca te vi no bloco. Mas é claro que não. Eu não tenho bloco, eu tenho uma escola de samba. Meu pai disse que ele é bicheiro. Bicheiro dá tiro. E tem que ser preso. Bom, crianças, vamos agradecer ao tio Giovanni que veio aqui hoje encerrar a Semana das Profissões. Obrigado, tio Giovanni. Isso, muito bem. E agora a gente vai fazer um pequeno intervalo, vocês podem sair. É, se esses pivetes voltarem a lhe incomodar, a senhora não se acanhe em me procurar. Eu tenho sempre um pessoal meu aí à disposição. E olhe... Dá uma atenção especial pro meu garoto. Sim, senhor. Negativo. Logo hoje, no dia do enterro, o sujeito telefone da cadeia pedindo 100 mil emprestado. 100 mil? 100 mil. Quanto? 100 mil. Ora, se o sujeito não tem esse dinheiro guardado numa emergência dessa, melhor largar de ser bandido, procurar um emprego e virar trabalhador. Giovanni, senta. Ei, a cadeira do morto. O encosto ainda tá quente. Respeito. O grande jovem. Presta atenção. Presta atenção. Que babaquice é essa? De dar entrevista no enterro do outro? Que mania de querer sair em coluna social? Oh, cala a boca! Cala a boca! Lugar de banqueiro de bicho no jornal é nas páginas policiais, entendeu? Páginas policiais! Devagar, gente. Estamos juntos aqui. E o novo negócio da cúpula é muito mais importante... Eu sou contra. Nós já falamos sobre isso, Catagalo. Como se não bastassem essas malditas máquinas caça-níquel. Jogo do bicho é tradição. Eles parecem essas vagabundas que se vendem a preço de banana.
É o novo negócio da cúpula, é o novo negócio da cúpula. Qual é o novo negócio da cúpula? Manda entrar. Setenta por cento do lucro é nosso. E por que você acha que nós vamos aceitar esse acordo? Falta de opção. Para nós, tanto faz fechar com vocês ou com outro qualquer. Como assim? A ideia é nossa. A lei vale para todos. A lei dos cassinos, inclusive. Sim, sim, claro, claro. A lei dos cassinos, a lei dos cassinos, a lei dos cassinos é a lei dos cassinos. Vão matar esse canalha? Pode me matar. Advogado é que nem bandido. Morre um, aparece outro pior. Não existe nesse país quem entenda de jogo melhor que nós aqui. A gente pode acertar com os estrangeiros. Afinal de contas, o público-alvo dos cassinos é esse mesmo. Fica tudo mais fácil. Mas quem sabe uns porcentos a menos do porcento todo que somando de... O negócio não é de vocês. O negócio é do governo. Vocês só vão cuidar da operação. Isso se vocês conseguirem sentar para negociar, né? Eu acho que não vai ter jeito, não. Vamos ter que fechar nesse valor mesmo. Acho que nós tomamos foi uma tremenda calça arriada. Cala a boca! Cala a boca! Os senhores me desculpem, mas é que eu preciso se retirar-me aqui. É que eu... Eu se esqueci-me de uma coisa que eu não me lembrei e... Com licença. Com licença. Posso? O patrão quer falar com o senhor. Isso já está certo para o seu sócio? Faz o seu que eu faço o meu, Luiz Flávio. Pode deixar que eu converso com eles. Isso está estranho. Eu nunca te vi nessas reuniões. Mas agora vai me ver sempre. Bom, isso para mim também não tem a menor importância. Agora, eu não quero confusão pro meu lado. Coisa, tira o cabacinho do meu suco. Eu detesto o cabaço da minha boca. Senhor. E aí? Acho difícil. Porque já é complicado legalizar os cassinos. Aí vão botar um bicheiro de frente para cortar o laço na hora da abertura? Eles vão querer um ficha limpa, pô, um laranja. O senhor vai querer um? Tira o cabaço dele também. Não, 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 um guaraná. Só um instantinho. E aí, meu camarada? E aí, tudo bom? Dia de aprender uns caçaniques. Simbora, meu irmão, meu tempo é curto, não tenho o dia todo, não. Ô, doutor, não vimos o senhor. A gente volta outra hora. É o que eu tô dizendo. Você tem que desassociar a sua imagem da contravenção. Se lavar socialmente, entende? Faz o seu que eu faço o meu. Comandante, saludo meu brasileiro. Ganhei, ganhei, eu sabia. O negócio não desiste nunca. Olha aí, doutor, no último sorteio tinha uma corujinha. Ganhei R$47. Descobri que te amo demais. Descobri em você minha paz. Descobri em você a vida. Verdade. Tchanan! Surpresa! Hoje é dia demais, alguma coisa que eu não se lembro? Relaxa, você não esqueceu nenhuma data importante. Abre. Tá juntando isso há um tempão, Giovanni. Marilene, isso é uma verdadeira arca de Noé, um tesouro. Olha, essa aqui é a inauguração do parque aquático, lembra? Eu achei importante colocar essa foto no álbum. É, mas você cortou aqui e ficou... É porque eu não queria que você ficasse se lembrando da falecida. Mas eu nunca se me lembro, hein? Seus filhos ligaram de Boston pedindo dinheiro. Mas eu já mandei a mesada desse mês. Mas eu acho que é alguma coisa extra. Mas eles podem pedir o quanto eles quiserem. Eu vou ganhar muito dinheiro, Marilene. Dinheiro limpo. Giovanni, você vai sair do bicho? O importante é... É onde eu vou entrar. Ai, assim você me mata de curiosidade. Na hora certa eu vou lhe contar tudo, mas por enquanto, bico calado. Meu amor, você me enche de orgulho. Você vai dar um grande exemplo pro nosso filho. Vitor! O que você tá fazendo aí? Há quanto tempo você tá aí? Eu tinha saído do bicho, mãe.
romance. Eu mandei adiantar o serviço. Você acha que parece comigo? Parece. De qualquer modo, tem a plaquinha. Eu sempre soube que o doutor ia fazer parte da cúpula. Na minha opinião, já era para o senhor estar lá há muito tempo. O Osiris sempre teve uma implicância comigo. Nunca mais compre no supermercado dele. Mas é que lá tem muito produto, doutor. Funciona 24 horas. Eu nunca mais eu compro naquela porcaria. Manda botar na frente da casa. Onde é que está o Ivan? O doutor Ivan está no evento, senhor. Ah, no evento. Por favor, o evento é fechado. Tem que ter o nome na lista. O senhor conhece meu nome ou eu preciso soletrar? O que está acontecendo aqui? Eles não estão na lista? É? Agora eles estão. Pode vir, gente. Vai gastar com cachaça. Mas que coincidência, Ivan. Eu já estava de saída. Mas não saiu ainda. Eu queria aproveitar a coincidência para lhe apresentar a minha assessoria. O senhor Bonsai, o senhor Tarantino, o senhor Pouca Sombra. Muito prazer. O prazer é deles. Eu quero virar sócio do clube. Mas isso não depende de mim. Ah, você é o diretor, você é o diretor. Sim, mas o diretor não resolve. Quem resolve são os sócios do clube. E todos têm que concordar, é o sistema. Mas eu se encaixo-me perfeitamente no perfil. Veja bem, clube... É tudo uma questão de tradição. Então, depende muito do passado dos candidatos. E todo mundo sabe muito bem como é o seu passado. Mas eles estão presos a uma falsa autoimagem minha. Ah, veja bem. O seu passado, a sua história é completamente diferente da minha. Eu não devo nada nem à polícia, nem ao fisco. E me diga uma coisa. Há quanto tempo você trabalha com importação? Quantos anos? Muitos. 15 anos. 15 anos e... Tudo, seu menor problema, sem nenhum tipo de problema, tudo absolutamente dentro da lei. Eu vou lhe dar liberdade de me indicar como sócio. A menos, é claro, que você queira que o seu passado seja exportado sem taxas para o seu futuro. Não, me desculpe, eu não queria... Mas isso aqui é um clubinho, sabe? Um clubete. Os sócios são muito fechados. Agora, tem um voto que define tudo. Se ele for, os outros seguem. Exatamente, o Aureliano Maciel, que estava conversando comigo ali quando você chegou. Os Aureliano. Com sumê, senhor? Não, sem sumê, eu só bebo puro. Cadê os Aureliano? Ele é um velho chato, já foi pra casa. Ah, é? Na verdade, aqui todo mundo é chato. Ah. Vambora? Pra onde? Aqui tem sumê, eu adoro comer japonês, tá agradável. Tem lugares muito melhores. Você anda armado? Isso é óbvio que não. De onde é que você tirou essa ideia? Você é um bicheiro. Eu sou um empresário. Eu acho o máximo você ser bicheiro. Você quereria dizer banqueiro do bicho? E se eu fosse, porque eu não sou. Poderoso? Se alguém se mete a besta com você, leva um tiro na cabeça? Isso é absurdo. Isso aqui é o Rio de Janeiro, nós somos pacíficos. Quer dizer que não rolam uns assassinatozinhos de vez em quando? Olha, tem três coisas que o bicho não aceita. Tóxico, prostituição e morte à toa. Morte à toa? O que não é morte à toa? Mas chega desse assunto. Não tem coragem de falar sobre isso. Se a pessoa conhece o trato, se a pessoa sabe o que pode acontecer e a pessoa descumpre com a palavra, essa pessoa é que se mata. É um ponto de vista. Uma pessoa como essa não tem mais vida. Ah, chega desse assunto. Você fica muito sexy, irritado. Quantos anos você tem? Eu? É. 17. 18. 19.
Eu preciso receber uma medalha, uma encomenda, assim, um prêmio, uma coisa pública. Um título de cidadão honorário? É, sim, sim, é honorífico. Sei. Pelo quê? Mas como pelo quê? Eu fiz muito mais por essa cidade do que você como vereador. Claro que fez, doutor. Só quero saber se do conjunto da sua obra super-heróica tem algum feito especial que você queira destacar, né? Fica difícil destacar um só. Posso? Não, é meu. Pode. Obrigado. E para quando você quer o título? Agora? Vai ser difícil com essa instabilidade dentro do bicho, né? Será possível que você, depois desses anos todos, não sabe ainda como abrir os caminhos? Não, doutor, eu disse difícil, mas não impossível. Perseverarei nesta causa com toda a minha fé. Deuteronômio, capítulo 26, versículo 30. Não há outro, ó Jerusalém, semelhante a Deus, que cavalga sobre os céus nas mais altas nuvens. Desculpa. Sabe, doutor, eu sempre penso na minha falecida irmã nessas horas. Se ela tivesse viva, ela ia gostar de ver o marido recebendo uma homenagem tão linda como essa. Ela que te acompanhou desde o início, todas as tuas conquistas. Que Deus a tenha em nome de Jesus. Ela ia ficar orgulhosa. Eu vou ser dono de cassinos. Cassinos legalizados. Mas que notícia divina. É magnífica. É a galinha dos ovos de ouro com registro do Ibama. É tempo de despertar. Irmão, eu vou intervir em teu favor, você que está desempregado, na irmã que sofre violência em casa do marido, eu vou intervir em favor do meu auxiliar Deoclésio. Louvado seja Deoclésio. Eu vou intervir em favor de vocês para operar um milagre em nome de Jesus. Porque, irmãos, Deus é o Senhor universo. Coríntios capítulo 5, versículo 9. Meu coração inclina para as filhas de Israel e se oferece. Vou acabar trabalhando alguém com essa porcaria. Meu coração se oferece. Porque o diabo está ali fora. O diabo está lá fora. O diabo está lá fora. Onde é que você estava ontem à noite? Esperando para te pegar de calça. No hotel, é claro. Mas aqui, mais. Com ela? Ah, eu fui ao evento por motivo de trabalho. Não adianta tentar me enganar, Giovanni. Conheço todos os seus truques. Você está enganada. Ele está me confundindo. Eu não sei se eu tomei esse ou aquele. Mas você pensa que eu sou muito burra, né? Não, pelo contrário. Se você pensasse menos, seria muito melhor. Como é que você tem coragem de fazer isso comigo? Sai no jornal, o Brasil inteiro fica sabendo e eu fico humilhada. Marilene, eu nunca mais tive amante. Você foi a última. Jura? Juríssimo. Juríssimo. Você é a mulher da minha vida. A única. E essa foto não vai pro álbum. E ele é filho do Aureliano Maciel. Hirobito é? É, eu gosto do lugar, sobretudo das pessoas que frequentam ele. Eu já não posso dizer a mesma coisa. Mas você tem tornado a fauna local mais interessante. Que bicho deu hoje? Você tem fixação nesse assunto? Eu adoro o mundo do crime. Bicho não é crime, bicho é contravenção. Então como é que é o seu dia a dia de contraventor? Ah, normal, como de qualquer pessoa, como do seu pai, por exemplo. Tô rindo de que animal? Giovanni, você e o meu pai são os dois seres mais nada a ver do planeta. Eu acho que não. De repente podemos marcar um jantar assim pra provar a nossa... Até que ia ser engraçado, viu? Mas meu pai piorou muito dos rins. Eu tinha que fazer hemodiálise, mas ele não quer ficar dependente da máquina. Ah, coitado, coitado. Mas quem sabe a gente marca um encontro num lugar mais tranquilo, assim, na sua própria casa dele, por exemplo. Ah, pode ser. Pera, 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 pera.
peraí. É longe esse motel? Motel, coisa mais careta, Giovanni. Tá logo ali na frente, depois daquela esquina. Já deu dinheiro pro ar-condicionado do Paulinho? Sou contra. Esse pessoal tem que saber administrar a mesada. O dinheiro não é só pro bolso deles, é pra manutenção da delegacia também. Foi combinado. Não mexeria, dá o dinheiro. Não é pelo custo, doutor, é pelo abuso. Dá o dinheiro. Eu preciso de um rim. Quê? Um doador que combine com esses dados aqui. Vivo? É, pelo amor de Deus, claro que sim, por Santa Catarina. Como é que eu vou arrumar um negócio desse? São mais de 300 negócios só na bateria. É impossível que eu não tenha nenhum que combine com esses dados aí. Alô? Ah, o patrão tá chamando. Irmãos, a oferta sacrificial e espontânea, ela não vai te fazer mais ou menos. Nas palavras de Isaías, aquele que dá, recebe em dobro para a oferenda ser maior. Deu preço, recolhe em nome de Jesus. Maravilha esse passeio, Giovanni. Mas quando é que você vai me levar pra ver se a pessoa trocando tiro com a polícia? Esquece esse assunto. Vamos aproveitar o momento. Opa! Batata? Não, obrigada. Pensei que você gostasse de batata. Eu gosto, mas não tô com vontade. Como é que tá o seu pai? Tá mal. Continua tentando controlar com dieta, remédio. Tem que haver uma solução. Uma diálise. Que não comprometa a independência do jeito como seu pai. Esse negócio não dá fome, não? Não dá uma larica, não? Tá, só que demora. Vamos pedalar mais? Agora tô comendo. Você comeu tudo, Giovanni. Não acabou o pacote? Não, mas o peixinho. Come uma batata. Eu já falei que não quero. Come uma batata. Que isso? Come. Que? Eu não sei. Deve ser um brinde. Ah. Vale um rim? Não entendi. Eu consegui um rim para o seu pai fazer os plantes. Mas isso não é crime, Giovanni? É claro que não. Tá tudo pago. Hey! Nossa, gostei da pontualidade, hein? Só se atrasa quem pode, né? Prazer, Ministério Público. Que palhaçada é essa? Gostou? Local do... Beleza. Metáfora. Bom, let's go straight to the pointless. Times is money. Para de falar estrangeiro, que isso aqui ainda é Brasil, babaca. Traduzindo? Tu tá enrolado. Tu tá enrolado. You are rolled, my friend. Ah, quer ver? Escuta isso aqui, ó. Pá. A
Achei o rim, doutor. Mas o cara cresceu o olho, tá pedindo 80 mil. Paga, eu preciso do acordo com os Aureliano Maciel. A pena para tráfico de órgãos pode chegar a 8 anos, mané. Vamos fazer o seguinte, fechar aqui em 500 mil. Eu ainda faço uma promoção e eu deixo quieto, que tu é bicheiro. Eu te pago o dobro se você conseguir provar que isso é verdade. Hã? Precisando de alguma ajuda, amigo? Você não vai fazer nada, amigo? Cala a boca. Ai, que essa gente? Eu falei pra ele sozinho, cara. Como é teu nome? Ai. Fala. Adriano. Adriano Soares. Quem te mandou aqui? Eu vim sozinho. Ai. É verdade, gente. Eu vim sozinho, ninguém sabe. Dá as porradas nele. Ai. Ai. Demência, gente. Não me mata. Eu sou filho único. Você é idiota mesmo, não? Eu devia colocar um guarda-vidas na tua cola pra evitar que tu se afogasse na própria baba e me acusassem de assassinato. Despacha essa porcaria. Você quer ir pra minha mãe? Ai, despacha! E aí, certo? Acabei de fazer chantagem. Muita falta de noção. O cara veio aqui fazer isso no território do Dr. Zez, né? Muito bom, muito bom. 34, 35, 36. Ótimo, 33 está ótimo, você está muito bem. Sei lá, é melhor presumir do que remendar, vai ver. O senhor acha aí alguma coisa mais grave no número mais alto? É isso, você está com uma saúde de ferro. Isso é o que diziam do falecido Agamedes. É, mas acontece que o Agamedes tinha muito mais idade do que você tem agora. Olha, ele podia ter vivido muito mais se não tivesse que resolver tanto problema. Era problema pra cá, problema pra lá, problema pra... Você vai passar dos 100 anos. Não seria o caso da gente fazer um check-out completo assim na totalidade? Confia em mim. Sua saúde está muito bem. Mas e essas dores assim que começam pro lado de cá, depois vem pro lado de cá, depois se vira pro outro lado... Essa dor não tem nada a ver com os seus rins. Isso pode ser, no máximo, uma flatulência. É grave. Muito, muito grave. Bom, vou te passar uns comprimidos. Vitor! Ai, meu filho, abre a porta. Deixa eu falar com você, você tá atrasado. Vai me atrasar também, Vitor. Quando é que começou isso? Que brincadeira é essa? Acordou? Que ótimo. Os amiguinhos do Vitor estão fazendo bullying com ele. Agora ele não quer mais ir pra escola. Mas essa criança só me dá trabalho. É verdade. Falando nisso, seus filhos perfeitos ligaram de Boston pedindo dinheiro de novo. Olha, cuida do Vitor, que esse é assunto seu. Não, esse assunto é mais seu do que meu. Olha, Helene, você nunca tá satisfeita? O que você quer de mim? Você esqueceu que eu fui na escola do Vitor? Não, não esqueci, não. E ninguém na escola esqueceu, porque agora tá todo mundo dizendo pro Vitor que filho de bicheiro bichinha é. Ah, é? Vitor! Vitor, abre essa porta! Abre essa porta, se você é homem, e vai lá na escola e dá uns petelecos nesses moleques que falaram mal do seu pai. Liga pro chaveiro. Por quê? Você vai arrombar a porta? Você tem uma ideia melhor? Não, só se o Vitor tivesse outro pai. Ele é meu filho, tem que aprender a me defender dessas crianças mal criadas. Não, Giovanni, é o contrário. Marilene, chama o chaveiro. Não vou ligar pro chaveiro, eu vou ligar pra um psiquiatra. Só não sei quem eu levo antes, você ou o Vitor? Ele é uma criança, Giovanni. Liga pro chaveiro, eu derrubo essa porta. Ouviu bem, Vitor? Vou contar até 5. 1, 2, 3, 4. Giovanni, vai pro trabalho, eu ligo pro chaveiro. Vitor! Há 8 meses que eu venho investigando, né, a conexão do banqueiro Aureliano Maciel com o bicheiro Giovanni Proto. Aí no comando de uma... Mas o que é isso? De tráfico internacional. Onde é que nós estamos? O que esse legúmino pensa que ele é? É só um merdinha, recém-formado. Eles acham que vão mudar o mundo. Mas me pedindo dinheiro. O cara furou o esquema. Achou que era maior que todo mundo, mas vamos botar o moleque na linha. Enquanto isso, o cachorrão me dava entrevista, né? O que foi? Eu tô com flatulência. Flatulência? Como é que eu fui pegar essa coisa? Você já teve essa doença? Já. Eu flatulo o dia inteiro. Relaxa que passa. Como é que eu posso relaxar com essa merda toda? É o que eu tô tentando dizer. O doutor não é o alvo. A investigação toda é em cima do Aureliano. Ah, pois é, e eu com isso? É, com perdão da sinceridade, alguma coisa tem. Mas afinal de contas, de que lado você está? Ô, doutor, eu sou seu amigo. Se dependesse de mim, nada disso tinha acontecido. Aliás, muito obrigado pelo ar-condicionado. Não, de nada. Agora faça-se por merecê-lo. Com certeza, com certeza. A minha vida mudou. Eu voltei até a compor, doutor. Ouve essa, ouve essa. Girimo meu coração! Eu falei pra não dar o dinheiro.
Qual é o podre do Oleriano? O cara é um grande canalha. Grande como? Pega dinheiro de brasileiro e aplica no estrangeiro, não paga imposto. O doutor tem noção da grana que o governo perde com essa história? O cara quis ser ladrão autônomo. Arrumou briga com a gangue toda. Doutor, queriam qualquer motivo pra ferrar o Aureliano. Doutor, tem outra visita. Quem? A cavaleira. Nem que eu fui amarrar minha égua. Papai é mal? Não, mãe, é o seu pai. É o homem mais incrível que eu já conheci na minha vida. Só que às vezes ele fica um pouquinho nervoso. Por quê? Porque contam muita mentira sobre ele. Por quê? Porque as pessoas têm inveja dele. Por quê? Olha, meu anjinho, seu pai tá precisando muito da gente agora. Por favor, se comporta. Por quê? Isso aqui não é lugar pra você, Patrícia. Ah, deixa eu subir, vai. Eu adorei isso daqui. É o jeito muito mais criativo de usar um hotel. Como é que você me encontrou? Contatos não me faltam. Mas relaxa, eu só vim fazer uma visita. Você não devia estar preocupada com seu pai? Ele me proibiu de te ver. Aí você decidiu vir aqui. Você não lê jornal? Você não vê televisão? Eu vou falar com o Giovanni de qualquer maneira e vai ser agora. Eu não vou esperar nenhum tipo de autorização. Olha ele ali, arrasado, coitado. Leva pra casa agora. Entra, Vitor. Pra casa. Ai! Eu não sou parque de diversões, né? Pra casa, vai. Ah, não, não, espera. Já que você veio até aqui, quem sabe faz alguma coisa de útil e me arranja um encontro com teu pai. De novo? Bom, agora vai ficar mais difícil com você na cadeia, né? Mas que brincadeira é essa? Você pirou, é? Os bandidos mais inteligentes do mundo vão presos, Giovanni. Faz parte. E dá mais emoção pra coisa toda. Tchau, Patrícia. Isso, Giovanni, é brincadeira. Ai, tá me solta. Que isso? Me solta. Seu babaca, meu pai vai acabar com você, Giovanni. O problema de tudo, da corrupção, da miséria, da adolescente grávida, é a família. Estão tentando destruir a família. Aleluia, Senhor, aleluia. Se você está encontrando desunião e solidão, levanta a mão que eu profetizo. E tá amarrado, no nome de Jesus. Quem vai morrer sozinho é o diabo. Desculpe, me atrasei. Eu tive uns problemas. Meu dízimo. Douglas. Pode ir, Douglas. Obrigado. Foi bonito o que você disse sobre a família. Tá difícil com o Giovanni. Você tá pagando pelo que fez. Tolerei a tua presença até hoje, mas eu cansei. Não adianta vir me comprar com teu dinheiro. Aliás, teu dinheiro não. Do meu cunhado. Louvado seja Giovanni Prota! Aleluia! Eu não vou esquecer que minha irmã morreu por tua causa. Você não pode falar assim comigo. Eu posso. E você sabe da culpa que tem. Tanto que meu cunhado nunca casou com você de verdade, né? Você vive uma vida de pecado, de amante. E se você tá infeliz... É Deus fazendo justiça. Vai em paz, irmão. Eu não sabia que você tinha problemas renais. É por isso que eu digo, depois de uma certa idade, é melhor não ir a médico. É que nem você abrir capô de carro velho. Não era pra mim. Como é que é? O rim que eu estava comprando não era pra mim. Era pra um amigo. Quer dizer, não exatamente um amigo, era o papai da minha amante. Você está de sacanagem comigo. Sacanagem das boas. O que que o Aureliano tem a ver com isso? Ele é... o pai. Eu não acredito no que eu estou. E é isso que vocês querem colocar na culpa? Hein? É isso aí? Isso aí é um sujeito irresponsável, vai melar o negócio dos cassinos? É isso aí. Você é o responsável. Não é isso que você queria? Pronto, ele tá aí. E você é culpado disso. Calma, vocês calma. Todo mundo aqui já foi capa de jornal. Como traficante de rins, não! Giovanni, você vai ter que explicar essa cagada. Ah, agora não adianta, a cagada tá feita. Não, essa pode ser limpa, pode ser limpa. Eu já tomei todas as providências necessárias porque eu sei que esse é um assunto de extrema gravidez. Não, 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 gravidez não. Pra mim é demais, pra mim é demais. Acorda! Ó! Oh. Você é um cafajeste! Você é um miserável, Giovanni! Você é um bandido! Como é que você faz uma coisa dessa comigo? Mas pelo amor de Deus, Madilene, é tudo mentira pra vender jornal às minhas fuças! Você é um mentiroso e eu sou uma idiota! Isso não
não tenho qualquer relação com esses aurelianos! Não sou a filha dele! Mas de novo essa história, Marilene! A gente não é casado, mas você é meu marido! Você não quis casar comigo porque estava com trauma que a sua primeira esposa se suicidou, mas você me faz sofrer igual a ela! Ah, cala a boca, Marilene! A falecida morreu por sua culpa, porque você faz mal pra todas as pessoas que gostam de você de verdade! Cadê seus filhos mais velhos? Eles estão ótimos, estão lá fora como eles pediram! Eles fugiram de você, Giovanni! E o Vitor? O Vitor tá sempre grudado em mim! Toda vez que ele consegue um pouquinho da sua atenção, é um desastre! Eu devia ter tirado o bebê que era o que você queria! Quebra, quebra, quebra! O que te falta nessa casa? Eu me mato de trabalhar pra sustentar vocês! Tudo que tem aqui dentro dessa casa é pra sustentar você mesmo e seus delírios de grandeza! Mas não dá pra conversar com você, Marilene! Como é que você sabe? Você nunca tentou! Chega, Marilene! Chega, chega! Ai, Giovanni, vai! Vai ficar com a sua amante! Vai! Vai! Seu Giovanni, pronta? Não deu. Você é um incompetente? Obviamente você trocou as bolas na hora de apresentar o meu nome para os sócios. Não, presta atenção. Esse jornal está me defumando, será que você não entende? Estão defumando ele. Com licença, doutor. Entra. Já entrou. Presta atenção. Libera minha entrada na festa de hoje à noite. Dá o seu jeito. Dá o seu jeito. Idiota. Cambada de idiota. Eu só quero ver a cara deles quando me virem no jornal como um cidadão honorífico. É, quanto a isso, veja bem, doutora. Estava tudo nos conforme, mas agora com essa hecatombe, né? Você está querendo me dizer que você não conseguiu o título? Talvez, se a gente oferecer uma contribuição maior. Tira da caixinha da igreja. Perdão? Você está em dívida. Doutor, eu disse desde o início que a nossa caminhada não ia ser fácil. Há mais de um mês o caminhão do lixo não passa na comunidade. Eu posso saber por que você ainda não tomou uma divina providência? É que são muitos assuntos importantes para eu pensar em lixo, né? Deixa eu te explicar uma coisa. Sabe quantos votos você teve? Zero, zero. As pessoas votaram em mim. Eu quero o caminhão do lixo na comunidade ainda hoje. É que você não entende? É a minha imagem que você está sujando. Você e essa titica de jornal. Logo eu, um cara tão limpinho. Deus, você chegou rápido. Às vezes eu acho que você tem razão. Sobre o quê? Você sabe, Marilene, não se faça de desinibido, você jamais gostou dela. A outra nunca será uma na casa do senhor. Coríntios, capítulo 28, versículo 30. Seria muito difícil achar qualquer outra mulher à altura da minha irmã com perdão da sinceridade. Marilene, no momento que eu mais preciso dela, não me apoia, só me acusa. De quê? Ah, de ABCD, AXZ. É um mal feminino, né? Pior é que... voltou a mamar. Mamadão. Que lástima. É, mas eu já deveria saber. O vício é um fantasma que fica rondando. Às vezes ele até vai embora, mas se volta e encontra a casa vazia, ele retorna 7 vezes mais forte. E que é isso? Você está querendo que a Marilene piore? Ah, não, longe de mim, doutor. Apesar do meu incômodo com a Marilene, eu não posso desejar mal a ela enquanto ela é sua mulher. Seria como desejar indiretamente mal ao doutor, né? Não vê que me tira do sério com essa história? Você imagina que ela esteja em casa agora... bêbada? Só pode. E eu tô sem roupa pra hoje à noite. Tá amarrado em nome de Jesus. Página virada. Porra, dona Marilene. Eu preciso me concentrar aqui. Eu vou parar. Logo, logo. É que eu tô aproveitando que eu ainda não parei pra beber mais um pouquinho. Por que essa merda não tá funcionando? Ah, eu vou acabar me atrasando. Por que o pior sempre sobra pra mim? Ele vai ter que vir aqui. Vai ter que vir. Seu patrão, safado, covarde. A senhora sabe o que está acontecendo. Ele está cheio de coisa para resolver. Você pensa que eu sou boba, né? Não sou boba, não. Eu sei o que você também acha.
que a falecida que era mulher para ele. Porque ela aguentava calada. Não reclamava de nada. Isso é a senhora que está dizendo. Sabia que se ela não tivesse morrido, ele nem tinha ficado comigo? Doutor Ivan? Perdão, com licença, o doutor Ivan? Ah, sim. O senhor Giovanni Brota está aí embaixo. Manda entrar. Fazer o quê? Vai, vai. Com licença, eu queria dizer que eu estou muito feliz por ter sido convidado para a festa dos novos sócios do clube. E queria também dizer que estou muito satisfeito por ter aqui ao meu lado a ilustre figura do Aureliano do Pandeiro, esse grande poeta, sambista, compositor que recentemente esteve adoentado dos rins. Eu queria aproveitar a oportunidade para prestar um esclarecimento. Foi para tentar salvar a vida deste lastimável patrimônio cultural carioca que eu estava tentando conseguir um rim. Um rim. Por favor. Se sinta-se em casa, é tudo gente amiga. Aureliano. Senhor Aureliano. Do Pandeiro. Grande instrumentista. Mudo. Ah! Marilene. Marilene, fala comigo. Marilene, pelo amor de Deus. Marilene. Tô achando o Tarantino meio pálido. Não seria o caso de aproveitar a clínica e mandar ele fazer o check-out completo com o Dr. Simão? Eu acho que é porque ele é vegetariano. O senhor é irresponsável, Djalma. Como é que você me contrata como segurança, um sujeito com um problema desses? Eu estou me sentindo absolutamente vulnerável. O Tarantino come soja. Ele diz que é igual carne. Soja não é uma planta herbívora? É uma espécie de trigo. Como é que ela está? Foi por muito pouco. Mas nós chegamos a tempo. Ela está fora de risco. Isso é um grandíssimo alívio, doutor. O mais preocupante é a recaída do alcoolismo. Se ela voltar a beber, ela pode tentar novamente o autoextermínio. Autoextermínio? Mas o que o senhor quer dizer com autoextermínio, doutor? É um desejo que ela tem de acabar com a própria vida. Isso é consequência do estado clínico em que ela se encontra. Ela misturou tranquilizante com uísque quando já estava sob o efeito do álcool. Quer dizer, é o álcool que leva ela a tentar se matar. Olha, doutor. Doutor, eu pago o que o senhor quiser, doutor. Mas, por favor, faça a Marilene voltar à insanidade. Eu não vou falar nada com ela a respeito de suicídio, de bebida. Seria muito invasivo. Você é que devia conversar com ela e tentar convencê-la a fazer um tratamento anti-alcoolismo. Eu? Eu? Mas por que a Marilene fez isso comigo, doutor? Seu nome eu escrevi.
Não dá para descobrir esse corpo só amanhã. Ih, doutor, eu até podia, mas o povo chegou antes. Anotou o nome do morto? Adriano Soares, o procurador. Salve, salve, meu padrinho querido. Doutor, tá um fuzuê do cacete. Amigo, inimigo, bandido, simpatizante. Tá todo mundo querendo um pedacinho. Meu telefone não para de tocar. Tô vendo que isso vai me custar os olhos da cara. A mídia tá em cima. A opinião pública. Tá todo mundo pressionando. Mas como é que foi me acontecer uma coisa dessas? Matarem esse sujeito logo hoje? É a lei de Smurfy. Todos são inocentes até prova em contrário. Artigo 5º, inciso 57. Eles estão querendo showzinho. Vossa Excelência sabe como são essas coisas. E o doutor me desculpe, mas eu tenho que mostrar serviço. Senão pega mal pra mim, tá entendendo? E quando é que vai ser isso? Hoje. E só agora você me conta! Santa Catarina! Atenção, pessoal! Eu quero todo mundo recolhendo material. Vamos lá! Você foi transferido pra outra unidade de apuração. Vamos lá, vamos lá! O bicho não pode parar! Outro pessoal aí, vamos entrando, Paulinho! Paulinho, puxa essa fila aí! Atenção, quem tem que ser trazendo rápido! Agora tira, por favor! Bigode, olha essa pessoa aí! Por favor, isso aqui não é brincadeira! Quando a polícia chegar, eu quero todo mundo fazendo cara de surpresa! Oh, ok? Claro! Porra, dona Guiomar! Puta que pariu! Eu não falei com a senhora que o negócio aqui é sério! Eu ouvi o celular tocar e correr pra cá imediatamente! Eu fui me despedir da minha família, seu Djalma. Avisar que ela fica sumida por um tempo. A senhora vai presa por contravenção, não vai passar nenhuma noite no xadrez. Mas é uma coisa perigosa! A gente não sabe o que pode acontecer! Dona Guiomar, não fala assim, não assusta as pessoas, tem gente nova no pedaço. Tranquilo! Vai tudo acabar bem. Tem gente nossa lá na delegacia, ok? Vai ser todo mundo muito bem tratado. Manda entrar! Todo mundo parar de tomar chuva! Chuva! Passear, passear. Sai, me solta! Calma! Estamos aqui. Sai. E agora, chefe? Agora a gente vai se divertir. Todos ao mar. Eu acho que eu tô passando mal. Garoto, bebeu um pouco de água. Você é um maluco? Eu vou chamar a polícia. Tarde demais, já fizeram isso? Onde é que vai ser uma grata? Vai gastar com coroa inútil. Vamos comemorar, vamos comemorar. Até que enfim. Tá tudo certo, só falta a sanção do presidente. E tá numa hora boa, hein? No meio desse escândalo todo com aquele indivíduo que sentava ali. Doutor Giovanni, desculpa, a reunião foi cancelada. E te deixaram plantado aqui só pra me dar essa informação? Que eu já sabia. Eu só se enganei de escritório, eu vim visitar os amigos e se enganei de escritório.
A imprensa está muito ocupada para prestar atenção na lei dos cassinos. Então vamos esperar mais um pouquinho, porque a tendência é a coisa piorar. E lá na frente, a gente anuncia a abertura dos cassinos. Saúde! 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 Saúde. Saúde. Você não. Mas como acabou o horário de visita? Essa clínica é minha. Vai tomar uma injeção. Você está vendo, Marilene? Eles não queriam me deixar me entrar. O que é que eles estão pensando? Que você é o único dos meus problemas. Eles não sabem que eu sou o último dos seus problemas. Marilene, você se acordou-se no meio da minha reunião. Não podia sair. Era uma reunião importantíssima, que durou horas, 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 horas. Você está fora de si, Giovanni. Eu? E o que se dissesse sobre você? Como é que você me volta a me beber numa hora dessas, Marilene? Você não percebe que eu estou péssimo? Ah, eu tô ótima. Você não tinha o direito de fazer o que você fez. Você tá cego. Não, eu estou sendo injustiçado, Marilene. A injustiça se abateu-se sobre mim como uma vaca gorda. Ah, é? Então eu fico de costas também. Agora lê, lê, lê. Boa noite. Com licença. Olha aí. Meu bem, por favor. Vai. Nosso último encontro não foi dos melhores. Nós não fomos apresentados assim como se deve. Como é que você teve coragem de voltar aqui? Se tocar no fio de cabelo da minha filha de novo, eu quebro todos os seus dedos. É mais provável que você tenha que cortar os dedos dela, sabe? Sua filha é muito mal educada. Se não te meteram na cadeia, eu mesmo acabo com a tua raça. Seu filho... Pelo amor de Deus, por Santa Catarina, não me morre agora. Não me faz uma sacanagem dessas. Olha, o rim que você precisa está lá guardado, bem conservado, no corpo, dentro do doador. Você pode pegar na hora que você quiser. Eu só quero que você suma e deixe a Patrícia em paz. Vê se você me entende. Eu vim aqui para falar de você, de mim. Estão armando contra nós. A gente tem que se juntar. Você não percebeu nada, né? Tem tempo que eu não apareço em jornal. O negócio agora é só com você. E pelo tamanho da coisa toda, você só escapa se fugir. Olha, eu vou te explicar uma coisa. Eu não sou criminoso. Eu sou contraventor. Contraventor? Não foge. Sorriu. Não, sorriu. Eu não quero que a Marilene saia da clínica e ache que tem alguma coisa errada. Sorriso, um sorriso bem. Vocês são casados? Eu sou casado de papel passado e tudo, doutor. Eu sou juntado, sempre achei que se casar estraga. Eu só tenho namorada, mais de uma. Eu quero que vocês façam a segurança da Marilene. Pode ser que alguém queira fazer mal pra ela pra me atingir, né? O que o doutor mandar. Não, você não. Você não. Você cuida do Vitor. Eu não quero homem solteiro do lado da minha mulher. É estresse? Não, deu pressão baixa. Passou mal, não dá certo. Não, eu quero sair daqui com a Marilene. Foi só uma coisa que foi e voltou, mas não veio. Enfim, eu só preciso de um cafezinho, um cafezinho. Meu amigo, meu irmão, eu vim prestar ajuda nesse momento de travessia após a catástrofe. Senhor, trata-me segundo a tua vontade e que minha alma seja recebida em paz, em nome de Jesus. Isaías, capítulo 3, versículo 4. Eu sei que você não crê, mas a Marilene é uma mulher religiosa e eu posso ser de alguma utilidade. Pode sim. A Marilene confia em você. Para os assuntos de rua, eu tenho desalma. Se você não falasse tanto Bíblia... A minha missão na Terra é propagar a palavra de Deus. Mas é exatamente disso que eu estou falando. Doutor, o poder do nosso Senhor é infinito. Só é preciso crer nele com fé e com amor. Ah, eu acredito em Deus. Eu só não gosto muito dele. Que tipo de ajuda você queria? Assim, de imediatamente, eu precisava de um elemento que me representasse. Caso me acontecesse assim alguma coisa, sabe? Um sujeito de raciocínio estratégico, um cérebro. Eu fico muito honrado por ser lembrado numa circunstância como essa. Não abandonarás teu amigo na adversidade.
Malaquias, capítulo 30, versículo 27. Malaquias? O pessoal tem cada nome. Emprestarei com alegria o dom da mediação que eu trago comigo desde que eu aprendi a palavra. Eu vou lhe dar acesso às minhas contas e... No mais, vai ser bem fácil, porque você já é do governo. O pessoal da cúpula já lhe conhece e se você precisar de alguma coisa, tem sempre o Djalma. Eu só não estou entendendo o porquê desse tom tão apocalíptico, né? Não. O político aqui é você. Eu vou lá cuidar da Marlene, ver se esse médico lhe dá-lhe alta. O Ministério Público, essas imagens gravadas pela câmera de segurança constituem prova inequívoca de que Giovanni Brota é o assassino do procurador Adriano Soares. Cadê a Marilene? O assassino? Olha, com todo respeito, o assassino é a senhora, sua mãe. Mas cadê o doutor Simão? Bom dia, Giovanni, bom dia. Onde é que está a Marilene? Ninguém te falou nada? Marilene não está mais conosco. Ela morreu. Calma. Ah, você é um incompetente. Ela está muito bem. Ela teve alta e foi embora para casa. O que levou a Marilene? Ela foi sozinha. Mas eu disse que eu vinha buscá-la. Calma. Tome esse comprimido aqui. Precisa nem receita. Como conseguem alguns animais mais improváveis não somente sobreviver, mas também prosperar? Poderia ser, mas diz que é outro tipo de bicho. Doutor, eu preciso fechar a porta, dá licença. Profissão? Empresarista. Do empresarismo. Empresário. Qual o seu ramo de atuação? Eu tenho uma empresa de ônibus, uma cadeia de motéis e uma rede de restaurantes de estrada. Ah, tem também um serviço de transporte para idosos de certa idade, quando eles vão para teatro, batizado, casamento. A acusação alega que até hoje o senhor nunca sofreu nenhum processo interrogatório, porque sempre coibiu e corrompeu os agentes da justiça. Adriano Soares foi o único que não se curvou diante das suas ameaças. Ele pagou caro por isso. O senhor está dispensado. Eu vou convocar outro juiz. O senhor não serve. Vai apitar no Paraguai. Esse juiz é um caçador de bicheiros. É uma curiosidade. Como é que um sujeito tão despropositadamente ignorante vira juiz? Babaca gosta de aparecer. O senhor sabe como são essas coisas. Como é que ficou o caso dos Aureliano? Quis entrar no esquema, só pode ser. Meu padrinho, aqui nesse país, todo bom negócio é do governo.
Legal ou ilegal? Esse juiz vai se fuder, meu. Azar fudido, porra. E uma coisa. Como é que você se livrou da flaculência? Só tem um jeito. Botar o peido pra fora. Solta esse pum. Libera ele no astral. É. É isso? É. Vou mandar o cara entrar. Quem? O advogado da Marilene. Desde quando a Marilene tem advogado? Ela tá pedindo a separação. Mas a gente não é nem casado, como é que ela quer se separar? Mulher é foda, padrinho. Mulher é foda. Deixa aberto. Claustrofobia. Tá rindo o quê? Silêncio aí. Todo mundo quer. Cuidado, hein? Cuidado com isso que me custou uma fortuna. Eu já falei pra vocês irem embora. São ordens do doutor. Ordens é ordens, madame. Então para de me olhar com cara feia. Dona Marilene, me desculpa, mas não concordo com isso, não. Nem eu. Estou levando o que é meu. Não é assim, dona Marilene. Quando eu tô preso, não tem como ele correr atrás da senhora. Mas ele solto corre atrás de todas as mulheres. A senhora tá sendo injusta. Injustíssima. Por favor, você pode levar o cachorro pra todo mim? Bicheiro tem mulher e amante oficial. Tá, mais de uma, na verdade. Eu sei. E o doutor sempre foi fiel à senhora. Fiel de verdade. Fidelidade é o nome novo da Patrícia agora? Pelo que eu sei, ele não montou casa pra ela, não teve filho. É. A senhora pegou pesado na vingança. Só tá fazendo igualzinho a falecida. O que você tá falando? Se suicidar. Se matar. Imagina, eu jamais faria uma coisa dessa. De jeito nenhum. A senhora parou no hospital e tudo? A senhora esqueceu? É. Lembra não? Não, eu não esqueci nada. Eu tomei um porre, eu exagerei na dose e foi só isso. Eu sou uma mulher que não bebe mais uma gota de álcool. Que negócio é esse de suicídio? Olha, eu quero que vocês saiam daqui imediatamente. Por favor, vocês estão me atrapalhando. Sai! Quando é que foi isso? A notícia que o presidente aprovou a lei dos cassinos saiu no mesmo dia que o doutor foi preso. Felas da puta. Tocaram o negócio na surdinha. Morrou tudo isso. Muito chato ver o doutor assim nessa situação. Eu vou descobrir quem foi que armou pra cima de mim. Senta. Doutor, obrigado por o senhor me receber. Eu tenho uma coisa importante pra falar com o senhor. Falar essas coisas somente na sua presença. Pula o distribuído e vai direto pro samba. Tentaram matar a dona Marilene. Santa Catarina. E como é que ela tá? Você salvou a Marilene. Doutor, não foi agora não. Foi naquela vez que ela foi parar no hospital. Mas isso não faz o menor sentido. Aquela vez a Marilene misturou uma tonelada de tranquilizante com bebida e engoliu tudo. Ah, eu sei. Mas ela jura que só tomou uísque. No meio de atendimento, doutor. Dona Marilene, ainda corre perigo. Aquele dia que eu fui no clube. Quem foi buscar a minha roupa lá em casa foi... o Djalma. Mas ele não faria isso sozinho. Quanto tempo ele vai ficar preso? Se ele for condenado, e tu indica que sim, ele deve pegar uns 15 anos. Eu não vou ajudar ninguém, não. Ele veio aqui, atrapalhou meu negócio, me deu prejuízo, sumiu. Ele que se vire. Eu não vim defender o Giovanni. Então por que diabo você veio aqui e marcou essa reunião? Porque eu venho como arauto de uma nova era gloriosa. Vai parar. Não me venha com esse papo de pastor, não. Eu sou de Umbanda. Senta. Eu queria conversar sobre os cassinos. O Giovanni tá fora. Mas o dinheiro dele pode continuar dentro. Olha aqui, garoto. Você vai ter que sambar muito na avenida pra entrar no negócio de cassinos. Se o doutor me permite, eu sou um grande administrador, modéstia à parte. Eu tô disposto a investir o que for necessário. O Giovanni sabe disso? Eu tenho poderes pra isso. E se ele sair da cadeia? Difícil. Nenhum de nós quer isso, né? O doutor tá com uma cara boa, corado. O calor da porra. Entendeu que isso aqui parece uma sáurica. Bom, vamos às notícias. Elas não são lá muito alvissareiras. Para de falar feito Deus que eu não entendo nada. Na dica de nada. A cúpula tá irredutível. Eles só pensam nos cassinos e, com perdão da sinceridade, até parecem muito felizes com a sua situação. Principalmente os Ives. Mas que porra é essa? Eu pedi um som, seu inútil!
Anos e anos dando mesada pra esses caras. E olha como é que eles me tratam. Eu detesto coisa pequenininha. Eu detesto coisa pequenininha. Dá licença, doutor. Eu sei ligar isso. Dá licença. Isso, Aurélio. Achei o rim, doutor. O cara cresceu o olho e tá pedindo 80 mil. Vaga, eu preciso do acordo com o doutor Aureliano Maciel. Mas que sacanagem é essa? O que foi? Não funcionou? Ô, Nico! Você é idiota mesmo, não? Eu devia colocar um guarda-vidas na tua cola pra evitar que tu se afogasse na própria baba? E me acusasse de assassinato. Bom, doutor, preciso ir. Mas saiba que eu estou orando e fazendo o possível e impossível pra tirar daqui. É o Osiris que está dificultando tudo. Você é um sujeito terrível. Deve ter algum trabalho com o Satanás, que só de olhar para ele sinto um arrepio na espinha. Eu vou trazer ele pro lado do bem. Tá amarrado, em nome de Jesus. Bom, doutor, eu realmente preciso ir. E eu tenho fé que em breve eu vou te trazer novidades bem melhores. Até. Jesus te ama. São dois camaradas envolvidos com tráfico. Eles estão nesse endereço. Fiquei sabendo que tem umas maquininhas novas na praça. Eu ia avisar. Cheio de segredo com seus camaradas? Não deu tempo. Mas eu estou pagando pelo serviço. Não pago o total da dívida. A gente vai recolher uns caça-níqueis. O esquema de sempre. Pode chamar a família pro enterro. Acabou a mordomia! Seus advogados já acertaram tudo, só vai sair daqui hoje mesmo. Aliás, perfeito aquela história de... Eu devia colocar um salva-vida na tua cola. Coisa de gênio, genial, Madrinha, gênio. Posso levar o doutor pra casa? Pode, pode. E o que é melhor, na encolha. Ninguém tá sabendo de nada. Meu padrinho só vai voltar a ser capa de jornal quando ganhar o carnaval. Aliás, eu preparei uma surpresinha que eu gostaria de apresentar. Letra e música de minha autoria. Posso? Atenção, rapaziada! Chora acabar! Arrepia a cuíca! No batuque do tambor vou encontrar o meu amor. Coração bate mais forte a dor. Parou, parou. Tá fazendo mal pra minha sinusite. Eles não ensaiaram, eles não ensaiaram direito. Perdão, velho, você não ensaiou direito. Volta, Marcelo, volta, Marcelo. Não ensaiou, volta, Marcelo. Mestre, deu pra sentir o clima do samba, deu? Sim, filha. Eu não vou sair da cadeia hoje, não. Imagina, tá tudo pronto. Pra eu sair livre daqui, eu tenho que ficar mais um dia preso. Oficialmente. Espalha por aí que eu vou sair amanhã. Doutor, porra, isso é complicado aqui. Envolve muita gente. Você falar que se der uma merda, o meu pescoço vai ficar um palmo do facão. Autoridade, o seu samba é ótimo. Jura? Meu samba é bom, meu padrinho? Muito. O senhor acha que eu tenho chance? O samba é bom. Pode ficar o tempo que o senhor quiser. Sou eu que mando aqui, eu sou o dono. Eu sou o dono, o senhor é meu hóspede. O caçombo, o samba é bom. Ele falou que o samba é bom, meu samba é bom. Eu vou de bato papina. O advogado de Giovanni Prota já entrou com um pedido de habeas corpus. E a expectativa é que o bicheiro esteja em liberdade amanhã. É com você, Juliana. Sábado ensolarado em grande parte do Brasil. É o efeito da forte massa de ar seco que predomina no país. Durante a tarde, a recomendação da Defesa Civil... O que foi? Já encerrei o expediente. Doutor, quer me matar do coração, doutor? Até que ia ser bem mais fácil. Acabou de passar um dia, o doutor aparece assim do nada. Achei que estava tendo uma visão. O doutor enganou todo mundo, hein? Eu devo dizer que nisso vocês foram bem melhores. Eu quero nomes. De todos. Um por um. Eu vou descobrir, doutor. A canalha toda que fez essa cachorrada. Você já sabe. E eu sei que você já sabe.
Eu fui chantageado. Já entendeu o que tem que fazer? Vai, faz. Agora, nós dois. Quem quer expulsar o demônio do coração? Quem quer tirar o demônio da sua vida? Aquele que quiser a cura, então, venha, porque eu sou a cura. Repita comigo. Em nome de Jesus. Eu quero concordar. Com a vitória. Com a bênção. Com a cura. E com o milagre, louvado seja Deus. Polícia ganha muito mal. Ninguém liga as fundas. Professor, também ganha muito mal. Mas aí, o nego fica com pena. Há anos que você não é mais policial, sua besta. Eu andava com a mala cheia do dinheiro das apostas. Se eu quisesse pegar um pouquinho pra mim, até eu peguei. Ninguém ia perceber. Você não vale o que o gato enterra. Eu paguei de volta. Mas aí os meus colegas da polícia ficaram sabendo, pediram pra eu pegar mais pra eles. Eu quero saber do esquema que me trancou na cadeia, seu imbecil. Eu dava um mapa dos caça-níquel. Inventava operação falsa da polícia. Aí, o Franklin sacou a parada toda. Ai, eu fiquei na mão dele. Quem matou o Adriano? Foi gente contratada. Que você contratou, seu imbecil? Onde é que eu encontro o desgraçado? Como é que eu vou saber? É gente do tráfico. É uma gente que pode aparecer morta aí a qualquer hora. Babaca, traidor de merda. Você apagou os caras. Doutor, eu sempre fiz de tudo para ser fiel ao senhor. Então prova. Agora. Vai escondendo a porra da carta. Para de vacilação. Deixa de caô. Aceita perder. Caô? Então segura essa aqui, ó, bonitão. Perdeu! Se reagir, leva a bala. Me entrega. Eu faço tudo o que vocês quiserem, porra. Essa não, rapaz, chumbo. Pode falar, Deusinho. Que cacete. Me segura aí. Alô? Abortar a missão. Quê? O que você não entendeu? Abortar ou missão? Tá, entendido. Abortar a missão. É que é? Qual parte que você não entendeu? Abortar ou missão? Que era uma sacanagem. Mas o lado meu pensou que afastar o doutor era uma forma de aliviar o meu sofrimento, não ter que encarar o doutor todo dia. E continuou a me encarar depois de tentar matar a Marilene. O Frank estava planejando tudo há anos. Eu pedi para tirar a dona Marilene disso, eu fiz o que eu pude. Doutor, não me mata. Um sujeito como você não tem mais vida. Inocentado. Ontem à noite foram presos os dois matadores contratados para assassinar o procurador Adriano Soares. Eles confessaram o crime e entregaram o mandante, Djalma Conceição, que cometeu suicídio ao saber que havia sido delatado. Descobri que te amo demais. Descobri você minha paz. Descobri sem querer a vida. Verdade. Onde é que eu assino? Você colocou tudo que eu pedi? Tudo. É só isso?